Olá, Patrimónios! Hoje vou falar de uma celulite e de uma flacidez que as duas juntas fazem nós sentirmos assim muito má com a nossa pele. A gente olha, não sabemos discernir se é flacidez, se é celulite. E então eu tenho uma dica que é maravilhosa, eu já experimentei, já coloquei muita gente experimentar. O que vai precisar? De uma colher bem cheia de café, da clara de ovo, que já tá aqui, vai misturar e vai ficar assim, ó. Uma coisa meio peganhosa. O que que vai fazer? Vai passar na zona do bumbum, pode passar até mesmo no próprio peitinho, mas não no mamilo. Dá pra subir ideia? No mamilo não passa, passa só a volta. E, por exemplo, no braço, no bumbum, naquela barriguinha que tá muito flácida e que você precisa ali, tipo, do termogênico, que é do café, para poder elas acordarem, e ao mesmo tempo do colagênio puro, que é a clara de ovo. Vai passar. Vai pôr, vai esperar secar um bocadinho e só após secar é que você vai envolver com a película, vai pôr uma cinta se for na barriguinha e caso não seja na barriguinha, seja nas pernas ou no bumbum ou nos braços, o que que vai fazer? Espera secar um bocadinho e deixa ficar por 40 minutos. Lava bem, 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 bem e depois pode passar, por exemplo, um bio-oil, pode passar um óleo de coco, pode passar um azeite, por quê? Para poder hidratar essa pele por fora, para que os princípios ativos do colagênio, que é puro, que é da clara de ovo, mas o princípio ativo do café, que é um termogênico, um acelerador, fique lá no seu poro. Portanto, quando você passa um óleo por cima ou uma camada gordurosa, esse princípio ativo fica lá por muito mais tempo, tá bom? Um beijo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado da dica. E diga, Isabel, quero mais, quero mais, quero mais. E eu fico toda contente. Um beijo pra vocês. Olá, patrimônios, que tem um patrimôniozinhos aqui, ó, na barriguinha. É pra vocês esse vídeo. Pra você que tá grávida, que tem as pernas pesadas, tão cansadas, sentem-se gordinhas, tem celulite, isso tudo é verdade. Vocês têm realmente celulite. Muita gente diz, ah, mas grávida não tem celulite. Tem sim, porque a retenção de líquido faz você ter celulite. A retenção de líquido faz você ter um excesso de peso, porque a parte linfática e sanguínea não funciona na perfeição. Logo, vai ficar com excesso de peso. E também, imagina, tem um príncipezinho ou uma princesa ali na piscina, tá me entendendo? E ali, todo no conforto, e você não pode fazer muita coisa, senão uma drenagem linfática com um bom profissional. Mas outra coisa é fazer bem com o profissional, mas também ao mesmo tempo você tem que fazer coisas em casa. E essas coisas em casa são muito simples, que vai ajudar bastante. E essa dica de hoje é muito bom. Vou precisar de uma colher deste tamanho, uma colher de óleo de coco. Vai precisar de uma colher de café moído aqui, e não se preocupe que não faz bom. E uma colher de mel. Coisa maravilhosa que fica aqui e o cheirinho é muito agradável, porque até mesmo quem não gosta do cheiro de mel fica com um cheirinho super bom. Por quê? Porque o óleo de coco e o café faz tirar esse cheirinho do mel que muita gente não gosta. Eu também, por acaso, também não gosto muito. Vai fazer o seguinte, minha grávida, vai pegar essa pastinha, vai para casa de banho, molha as pernocas com água mais por fresquinho e vai fazer o quê? Com movimentos circulares desde os seus pés. Põe o pé na banheira para poder ficar numa altura boa por causa da barriguinha. E o que que faz? Ó, esfrega. Com movimentos circulares, vem até a zona inguinal na barriguinha. Não pode. Vem para os bracinhos e faz a mesma coisa. Não precisa passar o seu óleo, bio-óleo ou algum óleo hidratante que você tenha para casa. Porque não precisa. Porque só o óleo de coco já vai hidratar essa pele e vai ajudar bastante na redução desse edema e vai fazer com que você fique com as perninhas muito mais leves, tá bem? Um beijinho pra vocês e que os vossos príncipezinhos tragam muita felicidade, muita alegria pra vocês, tá bem? Um beijo! Olá, patrimônios! Vamos falar de celulite. Celulite tem que tirar com coisas, com princípios ativos que sejam termogênicos e que sejam o quê? Que retire sódio, porque celulite é toxina. Toxina é os adipócitos que enchem de líquido de toxina e fica ali mole e ao mesmo tempo umas até ficam rijas e doloridas e inflamadas. Por isso, então, vamos precisar de uma colher de café moído, porque esse é uma bomba. Vai precisar da mesma medida de sal grosso
E vai precisar, esse aqui tá bem morno, de chá verde morno, bem morninho. Vai fazer uma pasta e vai ficar assim, olha. Esta pasta, o que, que vocês vão fazer? Vão aplicar na zona do joelho, que é onde vocês têm mandado pedidos para poder mostrar na zona do joelho, na zona do joelho, ou na zona do bumbum, na zona da barriguinha, que também tem celulite algumas das vezes, ou nos braços. Vai passar, já vai passando com movimentos circulares e deixa, tipo, atuar por 5 minutinhos, é o suficiente. Porque você já tá ali no banho, então faz uma esfoliação, deixa ela ficar. Vai pro outro bracinho, a mesma coisa. Vai pra barriguinha, a mesma coisa. As pernas e o joelho, a mesma coisa no bumbum. Então, enquanto tá agir, o que, que você vai fazer? Vai cuidar do seu rostinho, vai passar o sabonete nas zonas que precisa. E depois é só enxaguar e vai ver como a pele vai ficar lisinha, lisinha, lisinha. Se tiver mais tempo, vai lá e o restinho que sobra, vai lá e faz novamente com movimentos circulares. Vocês vão fazer um dois em um, que é uma esfoliação, portanto, tá limpar o poro e retirando todo o sódio, toda a toxina do seu corpo. E ao mesmo tempo, tá fazer uma automassagem. Porque quando você faz esse movimento e ao mesmo tempo vai fazendo esse movimento de baixo para cima e movimentos circulares, você tá ativando a circulação logo, acelera o metabolismo local com os princípios ativos, que é uma boa fase. Todo mundo, ó, sai correndo desse teu patrimônio, desse teu corpete maravilhoso, tá bem? Espero que vocês gostem das dicas. Digo aqui, Isabel, eu adorei, eu quero mais. E sempre a seguir as suas esfoliações ou envolvimentos que eu indico para vocês, não esqueçam, é importantíssimo passar um creme específico. Se você tem celulite, passa creme de celulite. Se você tem gordurinha, passa de gordura. Se tem retenção de líquido, passa de retenção de líquido, tá bom? Um beijo para vocês. E muito obrigada.